Brother, look, spirit on the bat.
Por quê? É o pezinho? É o pezinho? É o pezinho ali, ó. Incomodando. Me tirou da curva ali, entrou por dentro. Ó, fiz o capira raspar até o pezinho, galera. Agora vou ter que arrancar os pés, retirei os pés. Agora tem que escorar na parede, não. 210, ponta do curvão, 170. Vamos pro pastel.